preocupe não, mulher. Chega assim, chega essa criança. Pai. Pai! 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 Pô, é você. Você, meu pai? Josivaldo da Silva? Não é você, meu pai? Você sabe quem eu sou? Você tá me reconhecendo? Oh. Oh. Como é que você some assim? Como? Por que que você saiu desse jeito da nossa vida? Por quê? Por que que você abandonou a gente? Ah. Ai. Por quê? Por quê? Por que que você sumiu assim? Como é que você some no mundo? Acha que não tem filho, não tem família, não tem nada? Oh! Por quê? Por quê que você some e não dá notícia, não fala nada? Não tem o trabalho de falar que você tá vivo? Por quê? Por quê? Reginaldo. Reginaldo, meu filho mais querido. Por quê? Meu filho preferido. O filho que eu nunca esqueci. Por quê? Eu reconheci você sim. Desde o primeiro instante, meu filho. Por quê? Ai, eu tô doente. Eu não posso passar por uma situação dessa. Eu... Por quê? É muita emoção por pra quê? Mim. Eu não vou aguentar. Por não, quê? Não, não, meu filho. Eu não... Meu filho, eu não tive intenção de fazer você sofrer. Ah. Eu não queria fazer minha família sofrer. Eu não queria abandonar vocês quando eu vi, mas... Eu quero saber o porquê. A minha vida em São Paulo, meu filho, foi uma... Ai, eu tô doente, meu filho. Não, não, não. Então, o que tá acontecendo? Não, não, você eu não tô bem, mim, não. Tá não, não tô bem, fala meu filho. Mim, eu não tô fala. Bem, meu coração. Meu coração, eu não tô bem. Então, calma. Não, calma, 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 que eu vou te ajudar. Calma. Ai, meu filho. Calma, calma. Boa tarde, tudo bem? Tudo ótimo, obrigada. Olá, boa tarde. Que bicho te mordeu? Ah, cala a boca e dá um fora você também. Como é que é? Não te mete na minha vida, eu quero ficar em paz. Finge que eu não existo. O que foi que houve pra você me tratar tão mal? Eu já falei pra você vazar daqui. Sai que eu tô de saco cheio. Você deixa de ser mal criado. Eu não lhe dou o direito de falar assim comigo. Ah, sai daqui que eu tô falando pra você sair daqui. Tira a mão. Eu quero que vocês todas vão pro raio que parta. Eu e quem? Você, a minha mãe, a Clementina, aquela outra lá. Eu não aguento mais, cara. Chega, acabou. Eu não aguento mais ver mulher se metendo na minha vida, sacou? Ah, dá licença, é. Sai. Eu quero ficar sozinho, ouviu? Sozinho.